Olá, tudo bem? Hoje é dia de Magic Kingdom. Sentados, com as puertas abertas. Tem um lugar aqui. Mantenendo suas mãos, braços, pés e pernas adentro, mientras entrando. Tem ali moeda. Nossa, mas é muita. O povo joga, tá gordo. Lá pertinho dela, amor. Você tem lacinho igual ela, filha. We choose this color because we love you. Ganhou de todo mundo. Felipe, você ganhou ele. Dirige aí, hein, Biel. Começou! Gira, gira, gira! Aí a gente pode girar aqui também, ó, ó, ó. Tá tudo bem? Tá tudo bem? Tá tonta? Uou! Tá animado, Gabriel? Eu tô animada! Você tá animado? E o Gabriel tá animado? Não, não tá animado? O que aconteceu com o Gabriel?
A gente está esperando o Pooh e o Tigrão. Enquanto vocês estão na montanha russa. Beijo. It's a little Minnie Mouse, boys. Love the bows. I can take it. Thank you so much. Thank you. We love you. I want to take a picture of the começar o show, então. Ai, eu te amo. Você vai se junto. All we have to do is look inside our hearts. Thank you.
Thank you.
Nossa, eu não consigo acostumar com o show. Acabou de acabar e eu, todas as vezes, eu acabo chorando. Eu não consigo, eu não me aguento. É uma emoção muito forte. E essa energia desse lugar, o fato de estar aqui com toda a minha família, é tão especial que trava tudo aqui. Foi maravilhoso, mais uma vez, sempre muito incrível. Eu tô indo embora muito, muito, muito feliz, muito plena, muito realizada e muito feliz. Obrigada, Disney World, por tudo isso. E o vídeo de hoje é isso. Eu espero que você tenha gostado. E eu volto em breve com outros vídeos. Muitos beijos. Tchau. Ready to begin. Let the wonder take hold. Feel it draw you in. Watch the moment unfold. Spark a dream that we're meant to follow. Setting out for a new tomorrow.